E fala galera, eu sou Suori. Voltando aqui com mais um vídeo, agora um vídeo sobre as minhas impressões de Ninja Gaiden 3. E galera, a questão é a seguinte: vocês já ouviram várias e várias pessoas dizendo que Ninja Gaiden é uma merda, ficou horrível. Vocês já viram gente quebrando a edição de colecionador. Agora, eu vou dar minha opinião. Realmente Ninja Gaiden ficou ruim desse estilo? Assim, tão ruim assim? Olha, do ponto de vista gráfico, não. O gráfico dele é muito legal. Realmente é bem, muito, muito bem feito. Eu acho que se a gente quebrar o disco, ele sai sangue. Que como vocês podem ver aí, o jogo é muito violento. Ele está mais fácil do que o Ninja Gaiden 2. Que pra quem não jogou o Ninja Gaiden 2 é um inferno. Tem gente que não terminou porque perdeu a paciência e ficou com medo de quebrar o disco. Tipo assim, eu. Mas o que eu posso dizer de Ninja Gaiden 3? Ninja Gaiden 3 ficou tão ruim assim? Na minha opinião, não. E eu vou dizer por quê. Primeiro, o Ninja Gaiden ele virou um total hack and slash. Pra quem não sabe, hack and slash é porrada e porrada e mais porrada e um cadinho de porrada. Então, vocês podem ver aí, não, nada de puzzle, nada de. É porrada, é espadada, é morte, é tiro e acabou. É magia, como vocês estão vendo aí agora. Então, não é que o Ninja Gaiden tenha ficado ruim, é que o hype em cima dele foi muito grande. A maldição Dead Island. Então muita gente criou um hype escandaloso em cima do Ninja Gaiden. E as pessoas se decepcionaram quando ele não cumpriu o que prometia, entre aspas. Algumas coisas ele cumpriu, outras ele não cumpriu. O que que ele não cumpriu? Não cumpriu de ser um jogo inovador. Ele agora, ele praticamente é um jogo de espadada do começo ao fim, mais nada. Agora, convenhamos. Pra quem não sabe, esse Ninja Gaiden 3 é o primeiro da série que não foi dirigido por Tomonobu Itagaki, que é o sempre foi o cabeça de Ninja Gaiden, que fazia os bons jogos de Ninja Gaiden ou os jogos impossíveis de Ninja Gaiden. Então já dá para ter mais ou menos uma noção. Como se eles quisessem, não sei, diferenciar tanto os jogos do Itagaki dos novos de Ninja Gaiden, eles acabaram fazendo esse estilo de jogo. Então, para alguns vão adorar, outros não vão. Outros vão achar mais ou menos. Na minha concepção, eu digo o seguinte: eu gostei. Não vou dizer a vocês que, nossa, vale a pena, jogo, compra, guarda, não. É um bom jogo. Pra quem gosta de espadada, porrada, de cerebrada, só porrada, só pra ação, aventura e tal, vocês vão gostar do jogo. Entendeu? Não adianta. Eu não vou dizer a vocês, nossa, que jogo merda, só porque vários sites e vários reviews internacionais e nacionais falaram a mesma coisa. Eu não vou pela cabeça de ninguém, eu vou pela minha. Eu tenho um gosto para games que é o seguinte: me divertiu, tá valendo. E apesar do Ninja Gaiden não ter ficado o top que queriam que ele ficasse, ele ainda assim ele diverte. Ele tá menos complicado, ele não tá tão difícil como Ninja Gaiden 2, mas ainda tá. Se você bobear, você morre. Isso é fato, você pode ver, ó. Os inimigos, eles não são descerebrados, não, eles partem pra dentro. Então, a questão é: o jogo não é a obra-prima que o pessoal esperava, mas não é a merda que todo mundo tá cantando. Essa é a minha opinião. Agora, o que eu posso dizer a vocês do Ninja Gaiden? O Ninja Gaiden 3, ele aparentemente eles vão na aldeia do Ryu Hayabusa, que é o Ninja Gaiden, pedir ajuda, porque tem uma organização querendo fazer merda no mundo, como sempre tem. E vocês podem ver aí no braço dele, que o braço dele tá todo tomado. Isso aí eu vi que pouca gente explicou. Esse braço dele tomado é uma maldição. Esse braço foi uma maldição que foi impetrada nele. Seguinte maldição: a Dragon Sword, que era a espada dele, ela praticamente, como é que eu posso dizer,
numa parte do jogo ela se desintegrou. Ele foi lançado uma maldição dele que ela se desintegrou e ela se praticamente ela se incorporou no braço dele. E traz e junto traz para ele a lembrança de da lembrança ou traz o as almas de todas as pessoas que ele matou com a Dragon Sword. Então isso aos poucos vai consumindo ele. Essa magia, segundo o próprio cara que infectou ele, essa maldição vai infectar ele todo, até ou ele totalmente ele ir pro lado negro, posso dizer assim, ou ma vai matar ele. Então, apesar de no jogo ela te dar mais poderes, como vocês podem ver aí, tem horas que quando o seu braço brilhar, você segura o Y aqui no Xbox, ou o triângulo no PS3 e solta, ele dá uma magia muito mais forte, muito mais forte. Ó, esse é o save do jogo, ó. É o Falcão. É a única maneira de salvar o jogo. Então, essa magia, esse braço dele tomado pela Dragon Sword amaldiçoada, pode-se dizer assim, ele simplesmente é uma faca de dois gumes. Ela ajuda ele a conseguir mais poderes, ele ganha mais poderes com ela, mas isso durante o jogo vai consumindo ele. Isso ele vai sendo consumido pela maldição. Eu não, até agora, o que vai acontecer eu ainda não sei, porque eu ainda estou jogando. E, sinceramente, tem horas no jogo que você às vezes você não consegue andar, porque ele começa a sentir o peso da maldição, conforme ele vai matando. Então a história é legal, entendeu? A história é legal, você passa por vários lugares do mundo, tal, tal. Mas, ó, esses são os alguns dos os dois únicos que ajudam ele, posso dizer assim. São os dois únicos que ajudam ele. Eu vou cortar esse vídeo para continuar a ação. E detalhe, o que que eu posso dizer a vocês mais de Ninja Gaiden 3 que eu gostei? O Ninja Gaiden 3, ele tem uma nova engine, mas assim, uma nova novo feature, posso dizer assim, chamado Steel on Bone. Traduzindo é aço no osso. E sinceramente, funciona. Vocês podem reparar, eu não sei se eu uso esse cap, eu não sei se vocês perceberam direito, mas o Steel to Bone é o quê? É mais ou menos como se você perceber que geralmente jogo de espada, jogos de ninja, a espada não quando ela corta, você não acha que ela é uma espada realmente cortando pele, cortando o osso e outras coisas. No Ninja Gaiden 3, isso funciona. Pelo menos isso funcionou. Funcionou. Realmente você tem horas que você tem uma impressão, dá um, ó, nessas horas assim, ó, realmente você vê que essa mecânica é boa. Ela vale muito a pena ser implementada. Você tem a impressão de que ele está cravando a espada no cara. E isso, nossa, isso funcionou muito, muito bem. Não, isso eu posso dizer a vocês que eu gostei disso aí. Vocês podem ver que e detalhe, vocês estão reparando que o jogo não para, né? Vocês estão percebendo isso. O jogo não para. Vocês podem ver que se preparem as mãos, preparem o controle, porque o jogo não para. A porradaria é o jogo inteiro, é o jogo inteiro, é isso aí. É por isso que muita gente não gostou. Porque o jogo praticamente virou um porrada 100%. Mas eu, como eu sou um jogador old school, e eu joguei Monster of Rage, Final Fight, tal, que sempre foi assim, então pra mim não é tão ruim. Eu gosto de porradaria direto. E apesar desse Ninja Gaiden não ter correspondido às expectativas que todo mundo estava querendo, eu posso dizer a vocês, olha isso aí, tá vendo esse cara se arrastando ali? Ele tá pedindo clemência. Eu posso poupar ele se eu quiser. Mas eu não quero. Ó. Maldoso. Então, o que eu posso dizer a vocês é isso, que não, o Ninja Gaiden 3 não é essa merda toda que estão falando. Não é. Ele é um bom jogo mediano.
Não é essa merda, essa coisa horrorosa que estou querendo pintar dele. Ele poderia ser melhor? Claro que poderia. Só que deu a perceber que a intenção da fabricante, da nova, da produtora, simplesmente foi fazer um jogo de ação ininterrupta. E nesse ponto, o jogo é. Olha o que tá, olha aí agora. Tá acontecendo aí agora. Ó, é direto, você não pode parar. Então a ideia deles era fazer um jogo de ação ininterrupta. E isso eles fizeram. Isso a gente não pode dizer que não aconteceu. Então, depende de você, se você gosta desse estilo ou você gosta de uma porrada mais clássica. Entendeu? Olha, ó, muito Quick Time Event. Bastante Quick Time Event, como vocês podem ver aí. E Quick Times Events assim, muito show, muito fodas. Agora estou me sentindo Rambo. Vou atirar com arco e flecha no helicóptero. Rambo 3. Então, pessoal, esse aí é o Ninja Gaiden 3. É um bom jogo. Nada de espetacular. Mas a galera que gosta de Ninja Gaiden, vale a pena pegar esse jogo. Vocês não, vocês podem se decepcionar se vocês estão esperando mais algumas novidades, tal, tal, tal. Mas não vai decepcionar tanto assim não. Porque quem joga Ninja Gaiden tá acostumado. Ninja Gaiden é porrada, é espadada. É isso aí. Esse aí, a única diferença dele agora é que ele tem muito, muito, muito mais ação. E é ação direto. Então muitas pessoas não gostaram desse novo estilo do Ninja Gaiden. Então fica a cargo de cada um se vocês vão abraçar esse novo estilo, vocês vão na cabeça das outras pessoas e não vão jogar, pelo menos para testar. Eu continuo dizendo, eu acho que o que vale é você testar. Você vê os vídeos da galera falando do jogo, é bom para você ter uma noção, tal. Agora, não para você deixar de jogar um jogo porque fulano não gostou. Então, a minha ideia é essa. Vocês podem ver aí, ó, a ação não para. Para quem gosta de um jogo de ação direto, direto, e nada de complicado, só um jogo de ação, para você descer a porrada mesmo e se divertir, vale a pena Ninja Gaiden 3. Volto a dizer, é um jogo mediano. Não vou dizer a vocês que, nossa, é um jogo vale a pena pegar. Vale a pena pegar se você gosta do estilo. Mas não é nada espetacular como estava prometendo. Mas mesmo assim, é um bom jogo. E é isso aí, galera. Valeu. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Aquele abraço. E fui!